just watch me. Ai, cheguei a tempo? Espero ter chegado. Eu sei que venho um bocadinho mais tarde do que é costume, mas está oficialmente aberta a época de regresso às aulas aqui no canal. Ai, mulheres e homens, babes, olá! Este é o vídeo que eu mais espero para fazer o ano inteiro. Para quem já segue aqui o canal há algum tempo, sabe que não há Natal, Halloween, tipo, verão, any holiday, any anything que bata para mim o regresso às aulas. Então, uma querida já não estuda, não é mesmo? Mas arranjou uma forma de nunca mais ter que parar de comprar material escolar, porque é assim das minhas coisas favoritas da vida. Porquê? Porque ofereço todos os anos um monte de material escolar a um de vocês! Então, para quem não está ligado na situação, o que é que eu faço? Todos os anos eu sou a vossa personal shopper, eu vou às lojas e encontro o mais giro que há. Este ano há um twist, eu estou no Brasil e, portanto, se calhar a maioria das coisas vocês não podem comprar, mas isso quer dizer que quem ganhar vai ter material escolar completamente diferente, exclusivo, que as pessoas vão ficar tipo, onde conseguiste isso? E vocês vão dizer, é do Brasil, consegui no giveaway da Catarina Filipe. Juro, sério, gente, eu sei que agora é muito mais fácil eu dizer que gosto de regressar às aulas porque já acabei as aulas, mas mesmo quando andava na faculdade, mesmo quando andava na escola, eu sempre amei o regresso às aulas. Para mim, era tipo o ano novo, eu regenerava-me, era uma pessoa nova. E sei lá, era uma oportunidade para começar assim, com uma folha limpa, começar do zero. Isso é uma coisa que até hoje se mantém. Para mim, o ano novo, o ano começa em setembro. Portanto, para mim agora, eu sinto-me reenergizada. Vamos lá para um ano novo, cheio de objetivos e cenas. Digam já aqui abaixo qual é que é o vosso objetivo para este ano letivo. O meu é ir ao ginásio. Se bem que eu não ando na escola, mas não interessa. Eu não ando na escola, mas vocês andam. Ou se não andarem e forem como eu, que amam stationery, também vão querer ganhar estes prémios. Eu hoje vou-vos então mostrar tudo o que eu comprei. Eu sou sempre uma fofa e eu compro tudo. Vocês não vão precisar de nada, exceto este ano, tenho que confessar, não há mochila, que é a primeira coisa que eu mostro todos os anos. Porquê? Porque eu vou ter que enviar tudo isto para Portugal, ou então para o Brasil, não sei. A parte mais difícil sempre é conseguir que a mochila caiba dentro das caixas, portanto, este ano não há mochila, mas há tudo o resto. Pausa! Se gostas de vídeos de regresso às aulas e estás feliz que eu esteja a fazer toda uma série, porque vai haver toda uma série, como é lógico, deixa já o teu like e agora sim, bora para o vídeo. Já tenho aqui os vossos cadernos então para vos mostrar. O primeiro é este, ele é lindo, é branco com bolinhas pretas e uma coisa que todos os cadernos têm aqui no Brasil que eu achei incrível são stickers. Nunca vi isto em Portugal e achei incrível. Esta marca West Village foi assim a minha perdição. Basicamente todos os vossos cadernos são desta marca West Village e ela, sério, coleção mais linda da vida. A cena é que eu te falquei todo o meu dinheiro a comprar coisas para vocês, então não pude comprar assim tanta coisa para mim. Aliás, não pude comprar nada para mim, mas não interessa. O que interessa é que um de vocês vai poder ganhar isto tudo e ter um ano letivo em que vocês pelo menos não têm que se preocupar em comprar absolutamente nada, porque eu sei que as coisas são bem caras. Temos este caderno A5, porque eu acho que está sempre jeito vocês terem um mais pequenino. Caso vocês queiram ir para a faculdade ou para a escola naquele dia muito chill, que só querem levar tipo a mala e um caderninho, nada de muito pesado. Depois temos um dossiê também preto e branco, também da West Village, com esta strapzinha em turquesa. Vocês vão ver, e caso vocês não vejam os meus vídeos de Back to School, eu faço sempre todo um pandan. Este ano é um pandan preto e branco e pastel. Gostei. Então, basicamente aqui dentro vocês têm logo uma recarga. E ele é assim quadriculado por fora, mas é a única coisa que é quadriculada deste haul inteiro. Eu juro que eu tentei arranjar algo quadriculado para vocês, mas aqui no Brasil eu fiquei a descobrir que eles usam todos os cadernos pautados, mesmo que seja para matemática. Muito estranho, também achei. Temos este dossiê lindo também da West Village. Não comprei um grande este ano porque simplesmente não encontrei nenhum que eu gostasse e não ia estar a forçar, não é mesmo? Portanto, já tenho aqui um dossiê e um caderno A5. Ah, afinal, não é tudo da West Village. Temos aqui 4 da Tea Libra, da coleção Happy, e eles são basicamente todos iguais. O maiorzinho é o cor-de-rosa e diz Happy Mind, Happy Life, e eles todos têm então os stickers. Ainda vêm com uma micazinha para vocês poderem pôr algum documento que vocês queiram. Epá, eu achei os stickers incríveis. E ainda vem com coisas para vocês colocarem o horário, o conteúdo, o vosso nome. Epá, eu achei muito lindo. Pronto, tem o rosa. O azul que diz Smile, be happy, love, dream. Quero que vocês tenham um ano muito inspirado, já repararam? Pronto, com os stickers também, exatamente da mesma forma. O lilás, dizendo outra vez Happy Mind, Happy Life, a mesma drena. E por fim, Smile, be happy, love, dream, em verde. Nossa, ainda por cima a textura é incrível. Tenho que ir buscar um destes para mim, apesar de eu não precisar.
Ai, então está aqui tudo o que vocês podem precisar para este ano letivo, cadernos para todas as vossas disciplinas, cadeiras, whatever. Todos muito lindos. Continuando. Outra coisa que eu todos os anos vos compro é uma agenda. No caso, compro-vos sempre uma agenda escolar, porque é o que faz mais sentido. No entanto, aqui, como o ano letivo começa em janeiro, não há esse conceito de agendas escolares, porque é só uma agenda igual às outras. Então eu comprei-vos já uma agenda de 2020 para irem já bem servidos. Ela vem nesta prancheta, eu achei super gira, super diferente. Ela tem, cada mês tem um, tipo um layout, e ela é muito linda com detalhes em dourado. Ai, nossa, juro, achei muito linda. Esta também é da Tilibra, ou seja, da mesma marca dos vossos cadernos pastéis. Ah, eu esta vou abrir para vocês, eu acho que vocês não se importam, porque este dá para abrir e fechar. Temos outro, que é um planner semanal, que vem com este roupão. Olhem estes stickers mais fofos. E vocês têm aqui segunda, terça, quarta, quinta, sexta, e também têm sábado, não é? Sábado, domingo. Ou sábado, domingo, não meto nada que vocês têm direito a estarem mais descansados. Pronto, vocês têm aqui os dias da semana, têm o que vocês têm a fazer e coisas para se vocês lembrarem, prioridades, whatever. Eu achei muito fofinho e acho que era uma coisa, já que vocês só iam ter agenda a partir de 2020, não é mesmo que tivessem isto até chegarmos lá. Oh pá, e diz, se você pode sonhar, você pode fazer. Isto é tudo o que é que vocês pensem quando acordam às 8 da manhã, ali às 7, pipa à escola. Achavam que os cadernos tinham acabado? Estavam muito enganados. Temos também este que diz Make It Happen, que também é da Tilibra. Não sei, não conheço estas marcas, é tudo novo para mim. E basicamente ele é branco, com estas bolinhas azuis turquesa e depois em rose gold também bolinhas e diz Make It Happen. Eu acho que é sempre bem fixe vocês terem um caderno destes tipos de notas. Eu, por exemplo, adoro, e agora faço mais no iPad, honestamente, para fazer o vosso brain dump, ou seja, quando vocês têm alguma ideia, escrevem aqui, quando precisam desabafar, escrevem aqui. Outra coisa que eu amo fazer nestes cadernos, e tenho tipo imensos espalhados pela minha casa, são os meus objetivos para o ano. Portanto, eu acho uma coisa muito fixe vocês terem, pá, porque ele também era muito lindo, eu quis trazer e ficava bem no tema, e eu amei. Uma coisa que eu acho essencial que a gente deveria ter, eu acho que é uma coisa que às vezes as pessoas não se lembram, é ter tipo um arquivador deste género, para vocês colocarem as coisas que vocês já não vão tocar. Por exemplo, eu na faculdade, quando chegava ao segundo semestre, pegava numa coisinha destas e colocava aqui todo o material que eu tinha do primeiro semestre. Fazia isso aqui ou num dossiê grande. E este diz, My dream has just barely started. E é da Daiso, foi super baratinho, muito giro. Eu achei muito lindo. Eu ouvi dizer que há esta marca, esta loja no caso, em Portugal, mas com um nome diferente. Não sei qual será. Depois, o vosso estojo vai ser este lindo rose gold, coisa mais fofa, a fingir esta pele, parece que é da Michael Kors, mas não, é mesmo da Fizz. Eu acho que ele tem um bom tamanho porque, malta, também eu já caí no erro de levar aquele mega estojo que parece voltarmos ao primeiro ciclo, que temos que levar todas as cores do arco-íris de marcadores, a gente não precisa disso tudo. Se calhar tudo o que eu vos ofereci não vai caber aqui, não, cabe, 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 eu acho que cabe. Passando ao material de escrita, também não vos quero que falte nada. Então temos para começar dois pincéis, dois lápis super fofinhos, também da West Village. Este é assim branco com as riscas douradas e depois o douradinho. Eu sou sincera, eu não sou a maior fã de lápis, mas pronto, desse lado as pessoas podem gostar, portanto eu quis comprar para vocês, só que eu tive que comprar estes e os próximos vocês vão ver porque eram tão fofos que eu não consegui os deixar lá. Portanto temos da Stabil estes três pastéis também muito lindos, vão ficar tão bem com os vossos cadernos, juro, mas vocês podem tipo coordenar com o caderno que vocês usam, eu achei fofo. Ou se calhar não sejam tão OCD quanto eu e façam só o que vocês quiserem. Então, eu costumo oferecer-vos sempre os marcadores da Stabilo. Stabilo, eu nunca sei dizer. Mas este ano optei por trazer-vos este da Faber-Castell, que são todos em tons pastel. E são tão lindos. Eu achei mais beach que os outros da Stabilo normais. E trouxe também para vocês terem igual o setzinho, só que estes são mais fininhos e estes são mais grossos. Portanto, vocês podem usar estes para sublinhar e estes para fazer títulos coloridos. Saudades, sumários e ter uma paleta de cores para cada disciplina. Continuando, trouxe-vos também uma lapiseira, esta dourada, achei bem fofa. Eu sempre preferi lapiseira a lápis, mas isso também é uma escolha um bocado pessoal. Portanto, aqui tem as duas opções. As minhas babies da Praxe, da Bic, vocês já sabem que eu amo estas canetas, a dourada e a prateada, e eu paguei o meu rim por elas aqui, mas tudo por vocês. Continuando na vibe dos metálicos, trouxe também duas canetas, mas no caso elas são mesmo metálicas, portanto é uma caneta dourada e uma caneta prateada. Temos também aqui, ah, esqueci-me de trazer uma afiadeira. Pronto, olha. É a única coisa que vocês vão ter que comprar se ganharem isto. Enfim, temos aqui duas borrachas que também são dentro da mesma paleta de cores, caso you know. Botim. E depois dois mini corretores de fita, que sempre foram os meus favoritos. Nunca percebi aquelas pessoas que gostavam do corretor de líquido, porque aquilo fica super pesado no papel, estraga tudo, não corre bem. Sabem que a minha mãe usa o líquido, mas de pincel. Meu pai isso... também. Isso então transcende mesmo. Enfim, eu sempre gostei de utilizar estes e eu trouxe um roxinho e um azul. No caso, nunca utilizei estes, são novos, né? São daqui do Brasil. Mas achei bem fofos e iam com o tema, então pronto. E são pequeninos. E a gente e pronto. É isso, é claro. O que foi? Para de olhar para mim em julgamento. Eu estou a ver esse julgamento.
arma! O Elmo vai p***, achas que isto não está a doer? Se fosses tu, queria ver. Para, não tem graça. Magoa mesmo. Continuando, eu vi isto, achei tão fofo. São clipes em forma de coração e eles são dourados. Portanto, trouxe-os. E trouxe também estes, que eu todos os anos temos este problema, não sei como é que isto se chama. Eu chamo clipes na mesma. E eles são dourados, mas têm uns brancos com umas bolinhas douradas. Mas achei tão lindos. Pronto. Gostei. E para terminar a parte mesmo de material escolar, temos os post-its azuis fofinhos que eu nunca tinha visto nesta cor. Se vocês já viram, digam, mas eu nunca tinha visto, então trouxe estes. Normalmente eu costumo comprar os da Accessorize muito fofinhos, mas cá não há Accessorize, so tenho que se contentar com estes, que eu também achei bem lindos. Depois trouxe-vos uma régua. Eu sei que é muito improvável vocês precisarem de uma régua, mas vejam, esta régua é tão linda. Nem que seja só para verem aquela risca direita por baixo do sumário da lição. Eu achei que podia dar jeito. Ou então o pessoal que está em geometria descritiva, vejam só o flex, vocês vão dar com esta régua. Like, bro, tens uma régua lilás, é que eu tenho. E depois temos estes marcadores de página que eu comprei na Dice, que é fixe para vocês marcarem. Olha, por exemplo, eu quando estava a fazer direito, a cadeira de direito, precisei muito destes para os códigos, podem utilizar nos vossos cadernos, nos vossos livros, nos vossos whatever. Eu achei fofo e trouxe. Caso vocês queiram dicas de lojas fixas onde vocês podem comprar material escolar assim muito lindo em Portugal, podem assistir todos os meus outros hauls que eu vou deixar aqui abaixo. Porque este ano, na verdade, é que eu não vos estou a ajudar assim tanto, estou-vos só a dar mais inspiração, barra inveja, mais aspiração a ganhar este giveaway. No entanto, acho que já fiz nem sei quantos, pai, 3, 4 hauls onde eu dou assim, tipo, as minhas lojas favoritas, onde vocês podem encontrar as cenas mais lindas de sempre. Na faculdade houve uma fase em que eu levava muito comida de casa, então eu achei que uma marmita ia ser algo que vocês iam dar imenso uso. Esta é muito fofa, diz cultive amor para colher o que for. E vocês abrem e ela... Continuando. Vocês têm aqui a parte, têm então os vossos talheres. Eu juro que depois vou lavar. Por segurança, lavem outra vez quando chegar para casa. E depois tem então a secçãozinha para vocês colocarem a vossa comida. Achei muito lindo. Até porque as lancheiras que eu tinha nunca tinham talheres e depois eu tinha que estar a levar os talheres de casa. Era uma chatice. E assim, como os talheres ficam aqui em cima... Ah, agora é que eu estou a ver. Isto traz uma colher e um garfo. Portanto, vocês têm que levar a faca de casa. Ou então não levar nada que tenha que se cortar. Enfim, como ele tapa e tem aqui o compartimento dos talheres, vocês têm certeza que não sai nada. Portanto, nem precisam levar tipo uma lancheira à volta. É só levarem a barbita e you're good to go. E depois, para vocês beberem água, eu juro, eu tenho que ir lá buscar mais um. Isto eu tenho que comprar igual para mim. É esta garrafa que diz assim: faça mais do que te faz bem. Ainda por cima, ela tem aqui atrás uma coisa que eu achei incrível. Ela é de 900 ml e ela diz-vos as horas que vocês devem beber. Devem beber isto duas vezes ao dia. Portanto, tem os níveis de água que vocês devem beber tipo até às 8, 9, 10, 11, por aí em diante. E ainda traz estes linhos que vocês podem colocar dentro do vosso congelador durante a noite. Depois colocam aqui e eles fazem com que a vossa bebida fique fria. Logicamente que isto é para água, mas podem usar isto é lá para café frio, para o que vocês quiserem. Já. Whatever. E pronto, mas este foi o haul. Mentira, ainda temos maquilhagem, porque temos sempre maquilhagem. Então temos aqui a vossa nova NSSR e aqui dentro uma data de produtos brasileiros. Eu quis só comprar produtos brasileiros, queria que fossem produtos que vocês provavelmente não conseguissem arranjar em Portugal. O único que vocês conseguem arranjar em Portugal é este da Catiz Bernice, que é a paleta Rosé. Está assim, ó, nova, é muito linda, tem uma data de cores tipo, que vocês conseguem utilizar para o dia-a-dia, ou fazer um look para a noite, ou fazer um look para uma ocasião especial, o que vocês quiserem. E eu basicamente quis trazer algo que fosse tipo um look universal, que vocês pudessem usar todos, e que fosse uma coisa que vocês conseguissem utilizar assim super rápido, para de manhã só sair da porta. Então temos da Vult um stick iluminador e um stick de contorno, porque eu acho que é assim mais simples para de manhã vocês chegarem só passarem e está feito. Estes, pelo que eu vi, são muito cremosos e fáceis de trabalhar e fica assim um look super, super natural. Tenho que experimentar também ainda. Da Vult também trouxe-vos mais uma paleta de sombras. Esta é a Diva e a namorada do primo do Vini no outro dia fez tipo um look incrível. Assim, onde é que são essas sombras? E ela, da Vult, e eu fui comprar, então temos... esta paleta Diva da Vult para vocês. Ai, olha o tanto produto da Bruna Tavares que está aqui. Ela é youtuber, ela também é instagramer, ela é digital influencer, vocês sabem qual é essa palavra, mas acho que é a melhor forma de caracterizá-la. E ela tem uma linha de maquilhagem e eu amo as maquilhagens dela, vocês têm que segui-la. Enfim, eu amo as maquilhagens dela e ainda gosto mais do todo o conceito que ela tem por trás da marca dela. E então temos aqui o BT Mermaid, que no fundo são aquelas gotinhas que vocês colocam antes de aplicarem a vossa base, ela deixa-vos assim com a pele super radiante. Eu já comprei também para mim, já testei e adorei. O que vocês podem fazer é também, não querem usar maquilhagem, bota só o BT Mermaid
esfrega na tromba, vamos embora. Depois trouxe-vos um batom mate dela, eles são maravilhosos, eu já falei sobre eles, eles são muito fixe. Esta é na cor Samantha, eu achei linda, esta eu não tenho, mas é um nude muito bonito. Temos também um iluminador dela, que os iluminadores dela são assim uma babadeira. E este é na cor Light Pearly. Os produtos que eu tiver igual, então vou-vos mostrar para vocês verem, mas os outros vão ter que só ver a embalagem. Depois trouxe-vos também o BT Jelly Gloss e ele deixa assim um acabamento super natural. Este no caso é assim mais avermelhado, mas nos lábios ele fica meio rosinha e eu também comprei um igual para mim. E por fim a máscara dela Wonder Lash, que dá assim um efeito espetacular e eu trouxe-vos também. Portanto, vai tudo acondicionadinho nesta bolsa linda que eu comprei para vocês e que fica super bem na nossa estética. E pronto, eu queria partilhar um bocadinho do Brasil com vocês e também para vocês conseguirem experimentar maquilhagens que não tão facilmente conseguiriam aí em Portugal, ou se vocês forem brasileiras no caso, maquilhagens que se calhar vocês ainda não tinham testado, podem receber. E pronto, são todos estes presentes que eu tenho para vos oferecer. Eu estou muito agradecida por poder continuar a fazer isto que eu faço para vocês, especialmente nesta altura do regresso às aulas, em que foi sempre uma das alturas em que o meu canal tipo, bombou muito. E eu sei que foram momentos decisivos e que mudaram completamente tipo, o meu trajeto profissional. E havia algo que eu queria partilhar com vocês, que é o primeiro ano que eu fiz o giveaway do regresso às aulas. Eu ainda estava na faculdade, portanto, eu não ganhava dinheiro, ainda vivia em casa dos meus pais, eram os meus pais que me sustentavam. Eu já fazia YouTube para há um ano e tal e eu não ganhava absolutamente dinheiro nenhum a fazer YouTube. E nesse verão eu tive que pedir dinheiro emprestado aos meus pais para conseguir comprar todas estas coisas para vocês. E agora é tão bom saber que eu consigo comprar com o meu dinheiro isto tudo para oferecer. Eu sei que é só um de vocês e acreditem, eu gostava de poder dar isto a toda a gente, se eu pudesse. Mas saber que posso fazer essa diferença na vida de uma pessoa e saber que foram vocês que fizeram a diferença na minha vida para eu poder agora não ter que pedir dinheiro emprestado aos meus pais e poder sim comprar com o meu dinheiro isto para vocês, tipo, é surreal para mim. Para participarem é super simples, apenas têm que 1. Serem inscritos aqui no canal, 2. Seguirem-me lá no Instagram e 3. Deixarem um comentário neste vídeo com a hashtag BTS2019 Catarina Filipe e o vosso Instagram. Very simple. O vosso Instagram não tem que estar público, o giveaway está aberto tanto para Portugal como para o Brasil, portanto toda a gente pode participar. Pronto, toda a gente não, mas enfim, aos poucos vamos lá, não é mesmo? E o sorteio termina no dia 6 de setembro, no dia 7 de setembro eu vou anunciar lá no meu Instagram, através do Insta Stories, quem foi o vencedor ou a vencedora, que é para depois não virem perguntar onde é, como é, quando é, já está tudo explicado. Qualquer das formas, se não perceberam alguma coisa, vou deixar tudo aqui abaixo na caixa de descrição. E homens e mulheres, podem participar o quanto vocês quiserem. Um alerta que eu vos dou é para irem mudando mais ou menos os vossos comentários aqui no vídeo, porque quando são muitos comentários iguais, o que o YouTube faz é bloqueia-vos a conta ou denuncia por spam. Não vale a pena, portanto vão mudando apenas os comentários. Vão-me dizendo, por exemplo, ideias de vídeo para o Back to School, os vossos objetivos, o que vocês bem entenderem. E se quiserem aumentar a vossa hipótese de ganhar, diz à tua amiga para participar também e divide os prémios. Diz ao teu pai, à tua mãe, ao periquita, à tua avó, a todo mundo para vir participar por ti. Isto temos que ser uns para os outros, não é mesmo? Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Deixem o vosso like se vocês gostaram. E pronto, é isto. Vemo-nos no próximo vídeo. I'm so excited para tudo o que vocês vão ver agora no regresso às aulas. Vai ser muito giro. Bye!